Fala aí, galera, beleza? Gabriel Feitosa aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E finalmente atingimos 7 mil inscritos e eu quero recompensar todo mundo fazendo um dinossauro como a maioria dos inscritos me pedem sempre aqui. Eu vou fazer um Tarbossauro, um dinossauro da franquia que aparece no acampamento Jurássico. Olha só. Vocês podem ver aqui, ó, as placas aqui dele, ó, o Tarbossauro, ele tem quase o mesmo design que o Tiranossauro, mas ele tem umas diferenças, não tem umas coisas assim como o T-Rex tem, assim, ó, tipo isso aqui, ó. E eu vou fazer já com as placas dele. Vocês podem fazer colando 7 papéis brancos juntos com cola branca e esperar secar que endurece para poder fazer as placas, mas eu vou fazer desse jeito, eu mesmo. Podem ver aqui, ó, que eu vou usar. E como eu quero falar aqui, ó, essa parte aqui, ó, todas essas partes aqui que estão do Tarbossauro no interior aqui, elas são bem finas, parece até um bico de um pato, enquanto a primeira, vamos ver aqui, vamos ver quantos temos aqui, ó, pra gente colar, ó, 1, 2, 3, 4... 5. Esse aqui é da pata esquerda. Agora do outro lado, ó. Temos aqui um papelão aqui com vários aqui para poder fazer ficar bem maior que essa parte do quadril dele aqui, ó. Que vai ficar no meio. E aqui temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 para poder manter a cabeça. Tudo a gente vai deixar só 1, 2, 3, 4. 4 que parece com a aparência de um pato, isso aqui. E só a primeira e última que ficam completas, ó. E essa é outra parte que é a mesma coisa desse aqui, ó. Então, vamos continuar contando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Então, aqui da cabeça são 1, 2, 3, 4, 5, 6 da cabeça. E o pescoço fica só entre os 4 papelões junto com a cauda. Olhem só a cauda. A cauda fica assim, ó. Só entre os dois papelões, o primeiro e o último. Só a ponta. Quanto fica a outra aqui, ó. E peço a vocês que deixem um like, se inscrevam no canal, ative o sininho. Vamos continuar se inscrevendo para cada vez mais crescer esse canal. Para mais animais e dinossauros melhorarem aqui. E a novidade aqui no canal é que vamos começar a fazer a primeira live aqui. E o que eu vou falar nessa live? Eu não vou falar, eu vou fazer, viu, pessoal? E vocês vão estar juntos nessa. É a primeira live que eu vou fazer aqui no canal que ensina a fazer o animal que a maioria de vocês me pedem há muito tempo, que eu decidi deixar para esse momento novo no canal aqui. É fazer um crocodilo do Nilo. É aquele réptil da África que vocês tanto veem, que caçam gnus, zebras e a maioria dos outros animais, assim, esse réptil mais amado dos dias atuais hoje. Eu vou fazer uma coisa diferente na live, em que vocês vão acompanhar a live sem rapidez, sem música, para poder vocês me perguntarem à vontade de como vocês conseguem fazer o crocodilo, de como eu posso ensinar vocês. Vocês vão escrevendo lá seus comentários, assim, e eu vou estar presente na hora fazendo a obra do crocodilo. E eu espero muito vocês lá e vou já lembrar o dia pra vocês. Eu vou fazer dia 6 a live, dia 6, no próximo mês agora. Então, para que você se lembre do dia especial da minha live, para você estar presente, tire xerox, imprima na geladeira, imprima no seu armário, imprima na sua porta, em todo canto, para você lembrar desse dia que eu quero ver vocês presentes nessa live, até as pessoas que eu converso, os inscritos que me acompanham,
que vão estar presentes lá, para a gente poder fazer o crocodilo junto. E peço que vocês me sigam no Instagram também, porque eu vou passar todas as informações no Instagram, vou colocar os posters, vou colocar tudo que vocês vão precisar para vocês estarem preparadíssimos para esta live. Vai ser dia 6, no sábado, 4 horas da tarde. Eu já falei agora, mas eu vou colocar tudo nos posters. Então, estejam lá, eu espero muito vocês. Então, vamos começar, voltar para o nosso Tarbossauro.
finalmente o Tarbossauro já está pronto! Olhem só para ele! Olhem só como ele está bem pintado! Podem ver aqui, ó, as listras, os riscos do preto aqui nele, ó, nas costas. E vocês podem ver aqui que o rosa é misturado com o roxo que vai direto para o preto, olha. Podem ver aqui que o rosa é misturado com o roxo aqui. E eu não mostrei no vídeo, mas ele tem uma sobrancelha, ó. Em bolinha, bolinha assim, ó. Podem ver. E os olhos dele, ó. Podem ver também a boca que abre e fecha, ó. Olha só que legal. A boca dele abre e fecha. Ele tem totalmente o design do Tiranossauro. Só que tem as placas no corpo todo aqui, ó. Podem ver as placas do corpo todo aqui, ó, ele. Olha só. Olha só como estão bem duras, ó. Bem durinhas. Isso aqui tudo é papel. Papel branco que eu fiz totalmente pontudo. Amassei e fiz como uma bola, assim, ó. Bem pontudo aqui, ó. Estão bem durinhos. É assim que vocês podem fazer um dinossauro encoraçado, assim, com as placas. Vocês podem amassar e fazer uma parte, assim, pontuda pra ficar. Fazer assim como eu mostrei no vídeo. As patas dele, ó. Aí. O outro lado também. Vamos ver o outro lado. Olha só. Muito lindo, né? E só uma parte aqui da couraça aqui, das placas dele aqui, é uma delas é bem maior, que fica no meio. E é isso aí, pessoal. Gostaram do Tarbossauro? Gostaram desse lindo dinossauro que vocês pediram tanto? Que estou recompensando a vocês por terem me ajudado a chegar a 7 mil inscritos. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. E agora eu vou voltar a fazer dinossauros como vocês tanto gostam. Ah, esqueci de mais uma coisa, olha. Ele tem 77 centímetros de comprimento. Podem ver aqui, ó. 77 centímetros de comprimento ele tem. Olha aí. Como ele fica bem na floresta, assim, combinando, ó. Fiquem de olho porque todas as semanas eu vou trazer mais vídeos, mais dinossauros e mais animais pra vocês. Tchau, meus amigos. Até a próxima.